Eu sou o Vini e hoje a gente vai fazer a montagem de som de uma cena de terror que eu gravei. Vamos lá. Então, vamos lá. Eu já tenho a montagem aqui feita, eu me dou um arrumado, tem até uma trilha sonora que eu tinha colocado antes. Por enquanto é só música. Basicamente é só essa montagenzinha aqui do monstro aparecendo no porão. E esses 15 segundos que a gente vai sonorizar. Eu acho que tá muito vazio ainda o filme, o som dele aqui, né, no caso. Eu já peguei dessa vez eu já peguei os sons anteriormente, eu já imaginava mais ou menos o que eu queria fazer, então deixei eles aqui prontos para ganhar tempo também. Então, dessa vez é mais rapidinho. Mas tem aqui algumas opções. Gosto para colocar. Esse bicho não vai funcionar. Isso daqui pra ceninha da mão, mas eu quero colocar do começo. Não. Pra ambiência. Também, esses dois eu vou deletar aqui. Faz o menor sentido estar aqui esse daqui. E esse daqui. Então é econômico de sons hoje, né? Ossos quebrando. Isso daqui vai criar uma bela ambiência de começo. Bela ambiência. Porque se eu deixar isso daqui aqui, ó. Não. Aqui. Junto com isso aqui vai criar. Baixar um pouquinho, deixa em 5%. Baixar um pouco mais, tá muito protagonista ainda. Aqui, pá. Ah, já dá esse arzinho de entrando junto, igual a câmera tá entrando também, vai entrar também. Isso aqui é um bom acompanhamento para fazer uma ambiência junta, mas é mais pro filme completo, eu acho. Mais pra cena toda, quem sabe? Aqui tá grande demais, né? Mas eu gosto disso. É uma boa. Deixar uma ambiência por um tempo determinado na cena inteira. Baixar também, baixar isso aqui mais baixo ainda. Ficou bom, ficou bom. Vou mudar a cor aqui. Então, vou mudar a cor disso daqui primeiro. Para diferenciar, pronto, isso daqui não vou mexer. Isso daqui é... Isso daqui eu vou usar na hora que a mão aparece. Essa cena aqui, isso aqui vai ser útil nessa cena. Eu gostei. Isso aqui vai ser quando a mão aparece. Mais ou menos aqui. Aqui, ó, que tá com os dedinhos ali já, ó. Vou deixar aqui aparecendo. Não, já foi demais. Tem que ser mais aqui. É, ó. Um sinal sonoro de que chegou alguma coisa. É bom ter isso. É. Ó. Começou. Só que a mão tá andando sem movimento, sem som nenhum, né? Perde total impacto também. Ou será que esse aqui junto pra fazer mais ainda, né? Acho que esse aqui junto pra fazer mais vai funcionar legal também. Fazer uma camadinha de som, ó. Deixar em menos 10. Menos 10. Solos aqui tá. Mas um sutil. Esse aqui. Acompanha, né? É, cria uma ambiência legal. Então, tipo, esse ossinho aqui quebrando, eu vou colocar quando a mão começa a se mexer. Bem no começo. Aqui ela tá começando a mexer, ó. Nossa, isso não precisa nem quebrar por enquanto. Isso daqui vai ficar legal. Vou baixar mais aqui que tá muito forte esse som.
O som tá muito forte. Mas aqui, esses ossinhos mexendo, deu uma crocância. Ah, mas aqui precisa ter um som contínuo dele. Eu gosto desse daqui, pra parte. Essa do meio, essa Miyukin aqui. É. Tá vendo aí? Baixar um pouquinho, deixar em 7%, tá bom. Só que tem que ter um contínuo. Aqui. Mas tá muito recente, muito repetido. Vou jogar isso aqui pra camada de baixo. Eu vou fazer eles dois se juntarem aqui. Esses dois sons. É, isso daqui, agora ficou bom. Baixar um pouquinho, deixar em 5% também. 5% eu acho que é o meu limite pra tudo, quase. Eu uso 5% de áudio, menos 5 pra tudo. Vamos ver onde vai. Ó. Ficou bom, gostei disso. Mas ficou muito rápido, eu acho. Queria que o movimento fosse mais... acho que mais nesse nível aqui do que do outro, talvez. Parece que tá se rasgando a pele junto. Acho que era isso que eu gostaria. Se eu jogar 2 camadas de som de osso quebrando. Ficou demais, né? Às vezes menos é mais, menos é mais. Deixa só assim mesmo. Tem essa horinha aqui que agora também, logo em seguida, que tem o olho. Tem um que eu peguei, que é a música que ele faz um tum, tum, acho que é esse daqui. É isso. Eu quero isso daqui nessa cena. Economizar um pouquinho de layer de áudio, né? Quando aparece eu quero fazer esse tum, tum. Aqui, um segundo a menos. Vai baixar. Aí se eu deixar em 10%, eu quero que fique menos protagonista ainda. Isso. Bem devagar, bem sutil. Eu vou colocar mais ossos quebrando então, né? Esses ossinhos esmigalhando. É que cada movimento é meio doloroso até pra esse bicho, né? Então ele tá saindo das profundezas ali e precisa ter um... Isso, esse craquelado aí, que é essa coisa meio... Coisa ruim. Isso. Parece que tá doendo ele mexer. E tá mesmo, né? O personagem, de acordo com a lore que eu criei na minha cabeça, o bicho tá morto ali dentro há muito tempo. Deixa eu esticar ali. Fadezinho? Mini fadezinho. Pronto. Aqui dá uma esticadinha de dedo no final, né? Menos 10. Aqui é bom. Gostei mais desse espaçado. Aí, quando o dedo estica o dedo, dá esse ranger a mais. Acho que é mais interessante. Ó, aqui de novo o olho, então mais uma vez. Muito carro passando hoje na rua, hein? Aqui, mais uma vez aparece o olho, então mais uma vez. Tum, tum. Pra ter o rolezinho. Entrar ali, bonitinho. Aqui tem que ter o craquelado dos ossos de novo. Mas acho que aqui tem que ter um mais potente. Esses daqui.
Só que no final eu vou colocar uma outra camada de áudio junto. Porque aqui já é o monstro saindo, no caso sou eu, né? Eu sou meu próprio monstro, daí já é uma metáfora de vida, quer sabe? Uhul. Essa aqui tem que ter o crack. Vou repetir o mesmo som no início. Só que talvez eu faça um negócio invertido, hein? Se eu pegar isso daqui, fazer isso daqui... Kill speed, reverse speed change. Na hora que saia aqui, isso, na hora que o bicho aparece de vez. Isso aí, eu acho ali. Eu tenho que cortar isso daqui. Gostei. Dá um punchzinho na hora que o bicho sai. E funciona. Acho que funciona legal. Falta mais ambiência, né? Agora que já tem os ossinhos craquelando. Aqui não precisa tanto, eu acho, tá de longe. Então agora falta colocar só mais um pouquinho de ambiência, eu acho. Já tá com 6, 7 camadinhas de áudio. Eu acho que isso aqui é bom, né? Esse sininho aqui eu gosto também. Vou deixar essa música aqui pro final. Eu gosto desse sino tocando. Então eu vou... dar uma ideia diferente, né? Dar um fadezinho, deixar menos 7. Bom. Gostei. O impacto ficou meio estranho. Vou mudar ele aqui de novo. Deixa eu tirar o speed. Vou tirar o reverse speed change aí. E vou ter que puxar isso aqui pra cá, né? Antes tava mais legal. Perdeu um pouco o impacto. Caramba. Mas sempre ficou mais... sem tá pior do que com, então eu vou manter assim a cena. Então, a edição de som, bem simples na verdade, tem só 7 camadinhas de áudio. Eu colocaria mais alguma ambiência de terror, talvez. Só pra deixar aqui um climinha de fundo. Falta um dronezinho de terrorzinho, talvez. Arrumar aqui, né? Colocar em out. Eu gostei de como é que ficou o som. Foi assim que eu fiz a montagem do som deste mini filme de terror. Até a próxima, galera. Quero mais coisa de cor também e de fotografia mais pra frente. Rock and roll e até a próxima.